Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um pontinho, tá? Que fica bem bonitinho usando duas cores, tá? Ou mais cores para fazer mantinha de bebê, tá? Então eu vou começar aqui com a rosa, ok? Esse ponto ele é múltiplo de 6 mais 2. Então, primeiramente, eu vou fazer aqui 6 mais 6 mais 6 e assim por diante. Lá no final eu acrescento mais duas correntinhas extras. Então aqui, primeiramente, eu vou fazer uma carreirinha de borda, tá? Uma correntinha, um ponto baixo, aqui no seguinte, dois, três pontos baixos. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou pular um, dois, aqui no terceiro. Um ponto baixo, dois, aqui três, quatro pontos baixos, tá? Agora eu vou repetir três correntinhas, pulo um, dois, aqui no terceiro, eu faço novamente a mesma coisa, tá? Quatro pontos baixos, um ponto baixo para cada correntinha. Da mesma forma que eu começo, eu termino. Então agora eu vou fazer a primeira carreira, tá? Do ponto fantasia. Três correntinhas, viro aqui nesse espaço. Um ponto alto, dois, três, duas correntinhas e novamente nesse mesmo lugar. Mais três pontos altos. Uma, duas, três correntinhas de separação. E no próximo espaço, eu vou repetir novamente o leque de três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos nesse mesmo lugar. Tá? Então agora é só repetir. Três correntinhas e no próximo espaço eu faço novamente o leque. Então aqui no final, tá? Eu faço um ponto alto, ok? Então aqui uma correntinha, viro. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Vou vir aqui nesse espaço e faço um ponto baixo. Agora é só repetir: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. E aqui eu faço um ponto baixo, ok? Então aqui eu vou fazer assim: ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, e vou deixar aqui. Meu fio em espera, tá? Agora eu vou pegar a outra cor aqui, vou vir aqui, ó, nesse ponto baixo, tá? E aqui eu amarro o meu fio, ok? Então aqui eu vou contar esse nozinho como um, dois e três correntinhas. Vou dar uma laçada. Tá? E aqui por trás, tá? Aqui eu vou fazer o meu leque, repetindo três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Um, dois e três. Uma, duas, três correntinhas e novamente, ó. Pego aqui e faço novamente o leque, ok? A mesma coisa, tá bom? Então aqui três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo lugar. Aí eu faço três correntinhas de espaço e vou repetir novamente o leque aqui em cima do leque. E aqui para terminar, eu vou fazer um ponto alto bem no ponto baixo. Ok? Faço uma correntinha, viro.
aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. E aqui nesse espaço, tá? Eu faço um ponto baixo. E agora é só repetir: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo, tá? Então, essas duas carreiras vão se repetir sempre, ok? Então, aqui eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui no rosa, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí eu tiro o marcador daqui do rosa e ponho aqui no branco, tá? E agora eu vou trabalhar aqui com a linha rosa, ok? Então aqui eu vou pegar assim, ó. Eu vou pôr essa argolinha branca para trás, tá? E aqui eu vou fazer meu leque. Então eu vou pegar aqui no espaço do leque e essa argolinha aqui, tá? Vou pegar as duas juntas. E aqui eu faço meus três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos nesse mesmo lugar. Aqui dois e três, ok? Uma, duas, três correntinhas de espaço. Agora eu vou repetir: ponho a argolinha branca para trás, pego aqui no leque. E mais argolinha aqui, tá? E faço novamente os três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos, e as três correntinhas de espaço, ok? Então, aqui para terminar, aqui no ponto baixo da linha branca, eu faço um ponto alto, uma correntinha, viro, e aqui eu vou repetir a segunda carreira. Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Aqui no espaço eu prendo com um ponto baixo, tá? Chegando aqui no final, eu vou fazer as cinco correntinhas, vou tirar aqui o marcador e vou colocar aqui. Aí eu venho mostrar para vocês como fazer essa parte branca, ok? Então agora eu vou trabalhar com o fio branco, tá? E vou fazer exatamente igual. Olha só. Dou uma laçada, coloco a argolinha rosa para frente. Pego aqui no meio do leque e a argolinha branca. Ok? E aqui eu faço o meu leque de três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos aqui nesse mesmo lugar. Tá? Uma, duas, três correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente. Ponho a argolinha rosa para frente, pego aqui no meio do leque e a argolinha branca, tá? Então é só repetir sempre essas duas carreiras. Bom, esse ponto fica bem legal porque aqui fica branco e rosa, e aqui atrás fica rosa e branco, tá? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!